Não dê banho no seu cachorro. Falei assim para chamar sua atenção, mas é isso mesmo que você ouviu. Você não precisa dar banho no seu cachorro toda semana e eu vou lhe ensinar como ele não ficar fedido. Olha só, o seu cãozinho, por natureza, ele produz um óleo que protege o corpo dele. Se você dá banho nele, você elimina esse óleo. Cães não nasceram para tomar banho semanalmente. Na verdade, cães nem precisam de banho. A gente banha para poder viver dentro de casa com a gente, né? O que você precisa fazer? Pelo menos 2 vezes na semana, você precisa escovar o seu cãozinho. Quando você escova o seu cãozinho, você elimina os pelos mortos. Pelos mortos, né? Os pelos mortos, pelos defuntos. E esses pelos são o que causa odor no seu cão. O pelo que morreu e continuou pregado lá no corpo do seu cãozinho. Então, para que ele não tenha mau cheiro, você só precisa escovar o seu cãozinho, se possível, até diariamente. Paulo, e banho de quanto em quanto tempo? De 15 em 15 dias, uma vez no mês. É você que escolhe. Se você escovar seu cãozinho, ele não vai ficar fedido.